bagunça. É o fim. Estou perdido, perdido. Ei, Sammy, o que está acontecendo? A Barbie vem visitar e eu estou tentando deixar esse quarto aconchegante pra ela. Mas não há mais tempo e eu continuo errando. É disso que estou falando. Não se preocupe, eu posso ajudar. Eu tenho uma ideia. Sério? Vai ajudar? Suzy, você é a melhor. Uma salvadora de vidas. Temos aqui tudo pra fazer uma linda casa de bonecas. Vamos dar uma olhada no interior. Uau! Poderemos usar todo esse material durante a montagem. Parece muito. Realmente sabe o que fazer? Não é tão difícil quanto parece. O que será que é isso? Espero que saiba o que está fazendo, Su. Conto com você. Esses parecem ser os detalhes mais importantes. Acho que devemos começar por eles. Isso é uma parede? Vai ser a primeira. Que textura devo usar? Ah, já sei. Vou levar não só uma, mas três. Rosa, azul celeste e bolinhas. Isso! Você acha que isso dá um bom chapéu? Eu até que gosto dele. Com certeza. Mas nós precisamos disso pra casa. E essa parede será rosa. Oh, minha cor favorita. Queria me agradar, Su? Eu consegui. Agora você sabe o que é isso? Uma cabeça de dragão? Um dinossauro? Um dodô? Quê? Não é bem assim, Sammy. Na verdade, é o chão. Estiloso. A Barbie vai dizer que eu tenho um ótimo gosto. Você, hein? Tudo bem, nós temos. Assim está melhor. Você é muito rápida! Já fez muita coisa! Sim, e começaremos a montar a casa em breve! Não diga mais nada! Eu e minha furadeira estamos prontos! Você disse furadeira? Ah, estou vendo! Você quer usar aquela cola chata, não é? Pode ser chato, mas também é seguro! Além disso, precisamos terminar a casa rápido! E com uma furadeira, algo pode dar errado! Essa parede vai aqui e... voilá! Espere, Su! A parede está arruinada! Você não viu esses buracos? Ah, isso vai nos ajudar a levar luz para a sala. Ah, estou vendo! Podemos começar a montar o segundo andar? Acho que essa peça foi feita para ser o piso. Bem pensado, Sammy. Vamos colocar isso aqui. E aqui teremos outra parede. Espere, Su! Onde vamos fazer o banheiro? É um cômodo muito importante. Você sabe o que eu quero dizer. Podemos colocá-lo aqui, ou até mesmo aqui. Mas seja rápida, Su. Não consigo mais segurar. Ok, ok. Vai estar aqui. E vamos começar com os azulejos. Usarei duas cores de papel, uma régua e um marcador. Ufa! Su, agora você pode relaxar. Não preciso mais de banheiro. Carambolas! Os azulejos estão ótimos. Deixa eu olhar mais de perto. Você está indo muito bem, Suzy. A Barbie vai adorar. Obrigada, Sammy. Eu tive essa ideia há algum tempo. Eles devem ser assim. Parece que está faltando alguma coisa. Mas o que pode ser? Onde está? Eu tenho certeza que vi por aqui. Oh, senhor Flamingo, por acaso sabe onde eu o deixei? Não? Aqui está você, minha preciosa. Su, pegue e vou te dar as instruções. Não se preocupe, Sam. Acho que sei o que fazer com uma janela. Mesmo? Bem, deveria pintar de rosa, mas não pintou. Era exatamente isso que eu ia fazer. Primeiro, vou misturar esses dois tons de rosa. E agora é hora de pintar. Vou tentar ser super cuidadosa. Fantástico! Podemos instalar? Por favor, diga que podemos. Sim, já terminei o processo de pintura. Aqui vai. Perfeito. A outra janela ficará bem aqui. A propósito, Sammy, com o que você está ocupado aí atrás? Estou fazendo uma peça secreta, mas ainda não posso dizer o que é. Oh, bem, acho que teremos que esperar e ver por nós mesmos, né, amigos? Oh, sim, essa casa está ótima, mas onde vai ficar o quarto? Eu pensei em fazer aqui. Acho que é o lugar perfeito. Não existe quarto sem cama, certo? Então vamos começar por ela. Ah, ficou tão bonito. Queria ter uma igual no meu quarto. Ok, Sammy. A próxima cama que fizermos será a sua. De
noite faz frio. Posso emprestar meu cobertor favorito pra Barbie? Ah, é muito gentil da sua parte, mas ela precisa de um cobertor menor, como este. Ele se encaixa perfeitamente. Sulu, também precisamos de travesseiro. Me dê um segundo, vou pegar alguns. Sammy, eu já cuidei disso. E todo esse aconchego fica bem aqui. Tão pesado! Pensei em usar essa coisa que encontrei no mercado de pulgas de slime. E posso ver se eles têm outras coisas legais. Aposto que vou achar algo incrível. Uau, se encaixa perfeitamente. Você tem bom gosto, Sammy. Isso vem de mim. E aí, terminamos, Su? Quero dar uma olhada no quarto. Você já ouviu a palavra paciência? Acho que precisamos de uma cortina para proteger o cômodo de slimes curiosos. Nenhuma cortina pode deter os slimes curiosos, mas ela é muito bonita. E se a cortássemos em duas cortinas? Dessa forma, será muito mais confortável. Eu quero fazer mais uma coisa, mas esses detalhes são muito pálidos. Bibi, entrega! Aqui está um pouco de tinta para você. Muito obrigada, e a cor é ótima. Não consegui descobrir o que você quer fazer. Então, o que vai ser, Su? O que isso parece? Uma gaiola de pássaros. Ok, eu vou montar e então você vai ver. Então, alguma ideia? Isso é injusto. Eu nunca fiz você sofrer de curiosidade. Tudo bem, Sammy, eu vou te contar. Só me dá mais um segundo e... Tará! Uma cadeira! Que fofo! Com uma almofada fica ainda melhor. De adivinhar. Uma parede de banheiro? O quê? Não é justo, você é muito esperta. Obrigada pelo elogio, Sammy. Vou colocar a privada aqui, mas ela não está glamurosa o suficiente, então vamos adicionar brilho. Isso mesmo, não precisamos de nada não glamuroso, estou certo? E aqui vai uma pia bem glamurosa. Acabei de perceber, Su. Como a Barbie vai subir as escadas? Não entre em pânico, faremos uma escada. E é melhor usarmos cola suficiente para que seja segura. Posso finalmente usar minha furadeira, por favor? Não precisa, Sammy. Veja, já está pronta. Como você está fazendo isso? Então é segura, tem certeza? Sim, porque também adicionaremos isso. Então não preciso me preocupar com a segurança da Barbie. Podemos continuar com o primeiro andar. Fiquem ligados, pessoal. Ai, estou com fome. Fiquei empolgada com o artesanato e esqueci de comer. Então, ainda bem que encontrei essa geladeira legal. Uau, é rosa! Eu queria uma igual. Pronto, e o balcão estará aqui. Mas primeiro, precisamos montá-lo. Muito bom, ficou muito bonito. Você sabe o que é isso? Uma pia? Ah, qual é? E ela vai direto aqui. E a torneira vai pra cima. O balcão parece simples. Precisamos de uma decoração. Essa é uma ótima ideia, Sam. Vamos fazer isso. Veja, Su, encontrei mais cores. Ufa! Ótimo trabalho, Sam. Também encontrei uma mesa que combina com o balcão. Agora precisamos de cadeiras. Vamos acelerar a montagem. Uau, que lindo! Acho que poderíamos pôr outra cortina aqui. O toque final e a cozinha está pronta. Então, só falta a sala de estar? Oh, eu tenho o item perfeito! Olha só, esse sofá não dá o clima do personagem principal? Uau! Com certeza, Sammy, vai ficar ótimo aqui. Não tem como melhorar. Exceto por algumas almofadas cor-de-rosa. Tive outra ideia. Vamos montar uma mesa de centro. Su, parece muito elegante e super moderna. E também é rosa. Deixem sua curtida se tiverem gostado, amigos. Ai, a Barbie vai adorar. Sim, ela pode guardar doces nela. Bem, isso cabe a ela decidir. É a casa dela. Parece que já terminamos. Mas onde vou me sentar quando for visitar a Barbie? Calma, temos uma cadeira de balanço na sua cor favorita. Ei, ela parece pequena. Se bem que eu sou um slime, é só me espremer. A propósito, preparei uma surpresa legal pra Barbie, ela vai adorar.
Finalmente vou usar minhas ferramentas. Oh, Sam, o que está acontecendo? Aqui. Agora a Barbie pode dar uma festa musical. Uau, é o mini piano mais bonito que eu já vi. Achei que você soubesse tocar piano, Su. Eu também. Bem, Sammy, o que você acha? Já terminamos? Não mesmo. Tenho a sensação de que estamos esquecendo alguma coisa. Bem, é claro. Uau, tão aconchegante. Eu também quero acrescentar algo. Por exemplo, flores. E plantas. E mais alguns toques fofos. Uau, é a coisa mais linda. Hã? Meu celular? Olá, Barbie! O quê? Chegando em 5 minutos? Sou rápido, a Barbie está chegando! A casa está pronta, eu até acrescentei mais um detalhe. Venha ver. O que você adicionou? Oh, uau, luzes! Sim, a Barbie vai desfrutar de todos os confortos possíveis. Vamos dar mais uma olhada nessa casa? Fizemos um ótimo trabalho. Essa casa é impressionante. Olá, pessoal. Estou aqui. Sammy, onde você está? Oi, Barbie. Aqui. No segundo andar. Uau! Que lindo! Você fez tudo isso por mim? Sim, é toda sua. Nos esforçamos muito para deixá-la confortável. Eu amei. É uma casa muito bonita. Obrigada, Sam. Obrigada a todos vocês. Oh, sua é a melhor casa que eu já tive. Ficamos sempre felizes em ter você aqui. Oh, posso publicar nas minhas redes sociais? Ah, com certeza. Mas escolha a melhor foto. Isso é ótimo. O que você fez, Su? Ah, qual é o problema? Não me diga que você não sabe o que vai acontecer agora. Eu vi aquela linda casa que a Barbie postou. Você pode fazer a mesma casa pra mim? Alguém disse casa? Eu também quero uma casa. É disso que eu estava falando. O que faremos agora? Pobre Sam. Bem, por hoje é só, amigos. Vejo vocês em breve. Ah, e não se esqueça de dar um like neste vídeo e se inscrever em nosso canal. Tchauzinho. Ei! Indo pra minha cafeteria favorita. Hã? Espere, onde fica a cafeteria? Ei, você está bem? O que aconteceu? A tempestade arruinou minha cafeteria. Oh, isso é terrível. Ei, que tal construir uma nova? Mas eu não saberia por onde começar. Parece uma missão para Sam, o arquiteto de papel cartão e o maior mestre artesão. Vamos construir um novo local para você vender café. Suzy, isso é uma emergência. Precisamos construir uma cafeteria pra minha amiga. Não tem problema. Oh, obrigado. Com certeza, vamos começar. Esta será uma parede perfeita pra nossa cafeteria. E eu tenho essas lindas janelas prontas. Dê uma olhada, Su. Oh, tudo bem, deixe-me ver. Uau, muito bem. Eu sabia que ia gostar. Agora precisamos dobrar as bordas. Assim as janelas parecem limpas do lado de fora. E você poderia dar uma olhada nessa cor? Acho que sua nova amiga vai adorar, Sammy. Onde está seu equipamento de segurança? É perigoso! É impressão minha ou esses tijolos surgiram do nada? Sammy, por favor, vá com calma. Não queremos nenhum acidente. Precaução e proteção são importantes.
Ok, vamos fazer uma janela maior com um detalhe bonito. Sammy, você está bem aí? Precisa de ajuda? Está tudo sob controle. Vamos passar para a pintura do interior. Não de novo. Acho que precisamos colocar os peitoris das janelas no lugar antes de pintar. O branco se destaca junto ao rosa, não é mesmo? Uau, estou vendo que alguém tem bom gosto. E não vamos nos esquecer da porta com uma linda maçaneta rosa. O contraste de cores é tão requintado, não é? Sam, é hora de trazer o telhado. Já? Ok, vamos colocar o telhado no lugar. Devagar e com firmeza, rapazes. Estamos quase lá. Uau, ok, eu sei. Suzy, você está se esquecendo do peitoril interno. Obrigada. Eu sei que eu sempre posso contar com você. Vamos montar essas lindas paredes cor-de-rosa. Uma a uma. Bem fácil. Uau, já parece um prédio de verdade. Uau, uma ajudinha aqui, por favor. Peguei. Suba telhado. E precisamos de alguns detalhes externos também. Um lindo toldo de listras amarelas. Perfeito. Uhul! É magnifique! Tudo foi colocado exatamente como no meu projeto. Muito bem feito. Oh, você não viu isso? Algumas plantas vão alegrar a sacada. Que lindo! Bem, o exterior está pronto. Vamos prosseguir com a configuração do interior. De volta a você, Sammy. Oh, excelente! Agora vamos transformar o interior em uma obra de arte. Por aqui, pessoal. Aqui, poderíamos ter a banheira de hidromassagem. Ou, talvez, com uma tela de TV enorme ali. Sim! Olá! É pra ser um café. Para as bonecas, lembra? Oh, sim, eu sabia. Gosto de pensar no panorama geral, Susan. Se você diz... Ei, meu boné! Oh, meu pobre chapéu. Você vai pagar por isso, Su. Calma aí, Picasso. Seu chapéu está fazendo uma pausa. Oh, eu tenho a coisa certa para as portas do armário. Obrigada. É pra já, parceira. Precisamos de um pouco de magia aqui. Uau, incrível. Vamos dobrar o charme. Presto doppio. Ah, eu adoro magia. E aqui temos um balcão de cozinha. Só falta finalizar. E acrescentando este menor aqui, com outro mais longo, obtenha um formato de U perfeito. O que você acha, Sam? Uau! Mas ainda não tenho pizzas. E que tal isso? Isso dá uma sensação retrô, sabe? E isto vai para este canto. Muito bom! Para que pareça original, dê uma olhada nesta obra-prima. Um golpe de brilhantismo artístico. Tenho que admitir que você é um ótimo artesão, Sam. Espere! Isso não deveria ser uma cafeteria? Com certeza! Por quê? O que você está pensando? Bem, precisamos de um expositor para todas as guloseimas saborosas. Ah, é claro! Como eu não pensei nisso? Aí está! Ela está pronta para todos os lanches deliciosos. Tem até uma vitrine dourada. Uau! Que glam! Então, o que mais uma cafeteria precisa? Que tal uma máquina de café? Certo! Nossa máquina de café tem que ser brilhante, cintilante e dourada, para combinar com o tema. Su, dê uma olhada no meu novo chapéu. O que você acha? Ah, vamos lá. Ei! Amigos, vocês conseguem adivinhar o que é isso? Bem, você descobrirá em breve. Afaste-se, Su! Não quero que você desapareça de repente. Tibidababum! Nada mal. Ter um mágico como parceiro de artesanato torna a vida muito mais fácil. Esse chapéu está fazendo sucesso essa semana. Ai, de novo não! A máquina de café está pronta. Sinto muito, Suzy. Acho que meus encantos mágicos acabaram. Não consigo invocar nada. Ok, Sam. Eu cuidarei disso. Os clientes precisarão de um lugar para se sentar confortavelmente com suas bebidas e sobremesas, certo? E talvez devêssemos colocar algumas miçangas ao redor da mesa para dar um pouco de brilho. Muito bonito, não é? Mas uma mesa sempre tem pernas. Espere um pouco. Achei! Aqui dentro. Uau! Minha mágica funcionou! Viva! Bem, acho que a magia vem e vai, sabe?
Agora estamos prontos para as cadeiras. Cadeira já! Temos tudo o que precisamos bem aqui. Certo, então essa peça vai aqui e depois... não, espere. Talvez deva ser assim? Acho que sim. A cadeira está pronta. Bem, espero que esteja pronta. Aqui está, Su. Que cadeira legal, obrigada. Gostaria de acrescentar alguns detalhes. Aqui será o nosso canto tranquilo para ler e relaxar. Toda a cafeteria precisa de um cantinho como esse. E finalmente, um pequeno toque da natureza. Uau, Su! Esse lugar parece incrível! Acho que está pronto para a inauguração. Oh, sim! Ainda não, Sam. A boneca também precisa de um lugar para morar. O quarto da dona da cafeteria deve ficar no segundo andar. Portanto, precisamos desse pilar para sustentar o andar de cima. E é claro, acho que também precisamos de escadas. Escadas? Entendi isso. Aqui vamos nós! Minha nossa, isso não faz parte do plano. Mas obrigada pela vareta. Precisamos dela em roxo. Roxo cintilante? Melhor ainda. Essa é a deixa para degraus coloridos e brilhantes. Estou muito à sua frente, Su. Tente superar isso. Oh, estou tão orgulhoso de mim. Também sou orgulhosa de você, Sam. Vamos colocar uma conta brilhante no topo. Aqui parece ser um bom lugar. Então, qual é a próxima coisa, Sam? O próximo é o banheiro, onde ela possa relaxar depois de um dia cansativo. Ótima ideia. Eu farei a banheira e o chuveiro. E você desenhará a cortina, tudo bem? Aqui está a Mona Lisa das cortinas de chuveiro. Impressionante! Obrigado, eu sei. E a escolha da cor é perfeita. Adorei! Mas primeiro vamos montar a banheira. Essa banheira rosa brilhante será o destaque do nosso banheiro. Será como tomar um banho em uma banheira cheia de poeira estelar. Apenas mais algumas peças e a banheira estará pronta. Lá vamos nós! Su, comprei o vaso sanitário combinando. Eu testei, ele funciona. Sério? Oh, sim! Espero que a Dolly goste de uma mistura de azul e rosa. Também precisamos de um lavatório combinando. Aqui está a divisória de vidro. Ai, é tão bonita! E é claro, nossa cortina de chuveiro rosa. Oh, não podemos nos esquecer do tapete também. Depois de um dia agitado, assando bolinhas e preparando café, ela precisará de um lugar para relaxar. Portanto, farei uma cadeira confortável, perfeita para se aconchegar com um bom livro. E um assento macio e fofo para combinar com essa cadeira. Já estou voltando. Uau, isso é muito atencioso da sua parte, Sam. A Dolly vai gostar muito, tenho certeza. Sento na cadeira para que eu possa ver se combinam. Aqui está. Parece tão confortável, como um sonho suave. Parece mesmo confortável. Mas vamos acrescentar uma almofada. Assim a cadeira também ficará ainda mais bonita. E o que mais? Espere por isso. Acrescentamos uma fita com um laço. Me fala de fofura aqui. O que você acha disso, Sam? Sammy! Oh, Su! Eu gostaria de ter uma igualzinha pra mim. Desculpe, mas é pra nossa Dolly. Eu vou roubar a cadeira enquanto ela estiver dormindo. Oh, é isso mesmo. Ela precisará de uma noite de sono tranquila, portanto farei uma boa cama. Legal! Agora não é hora de relaxar, amigo. Só precisamos de travesseiros pra cama. Veja o que eu tenho aqui. Fantástico! Preciso agradecer. Quero dizer, obrigada, Sam. Você foi de grande ajuda hoje. Sim, claro. E o toque final? Vá lá. Muito bem. Agora é a vez do último andar, o sótão. O piso parece bom, mas ainda está vazio. Pra que serve isso? É a sala de leitura pessoal da Dolly. A sala de leitura parece tão aconchegante, né? Assim como toda a casa e a cafeteria também. Você tem razão! É tão incrível aqui dentro! E tudo graças a você! Você também!
também mandou bem. Para essa cafeteria aconchegante com doces deliciosos. Adoro o interior iluminado e agradável. Essa é a sua avaliação da cafeteria? Oh, sim. Preciso experimentar os donuts. Tão bom, delícia. É mesmo? Mas cadê os donuts? Bem, eu os escondi muito bem. Na minha barriga. Espere, vou buscar mais. Até breve, amigos. Oh, Sammy. Amigos, espero vê-los por aí. Tchauzinho.